Oi, meus bichinhos! Tudo bom? Gente do céu, onde é que eu vou hoje? Já estou preparada, armada e apontada pro crime hoje. Eu estou levando a Pink, já estou toda arrumada, estou indo no maior outlet de algum lugar. Eu vou descobrir daqui a pouco, eu sei que é o maior outlet de todos os outlets. E vou fazer um monte de compras, porque hoje eu vou ser a filhinha do papai e da mamãe que eles vão me levar pra fazer compras no outlet. Eu vou mostrar todo o outlet pra vocês. Já fui lá uma vez, já fiz um monte de compras. Gente, tem Schutz, tem um monte de marca, tem John John, tem tudo da Reserva, tem Animale. Gente, eu comprei um macacão da Animale por R$38. E eu vou mostrar pra vocês hoje minhas compras. Olha a situação do meu quarto. Tô mostrando a bagunça só porque minha mãe fica brava. Eu adoro deixar minha mãe brava e toda filha adora, né? Mas o Daddy tá aqui. Hoje o Daddy vai ser o provedor, né, pai? O Daddy tá levando a gente pra fazer compras. Só hoje? Só hoje, só que não, sempre. A gente tá indo fazer compras, então, ó, já deixa muito like aí pro meu pai, porque meu pai vai ser um guerreiro, tá? Ele vai ficar sentado esperando eu e minha mãe escolher roupa e sapato o dia inteiro. Deixa muito like no vídeo, deixa nos comentários qual outlet que vocês acham que eu tô indo e se inscreve no canal pra ter mais vídeos como esse daqui. Vem comigo. Tá muito vermelho no meu rosto, pai? Fala aí agora, pai. Tá vermelho? Meu rosto tá vermelho? Seu rosto palhaço? Porra! Quer ver? Vou pegar igual sempre. Porra! Pronto, agora vamos estar arrumada. Ah, vamos fazer compras hoje, mano. Já queria sim. Comprar. O que você conta, meu filho? Porra! Que celulite! Porra, eu falo que eu tô parecendo um palhaço, agora eu tô cheio de celulite. Olha meu lookinho fofinho aqui, ó. Gente, sabe qual que é a dica? Sabe por que eu boto esse vermelhinho no rosto? Porque eu pareço mais nova, ó. Dica. Qual máscara que te deixa as orelhas, do pai? Não, é aqui, ó. Onde é que é, mãe, que deixa a orelha? Aqui, ó, esse negocinho aqui, ó. Mas tem de botar atrás do pescoço, mãe, compra ali. Gente, pra quem não conhece a Florianópolis, estamos aqui. Essa é a Beira Mar Norte, deixa eu mostrar. Hoje é um super dia. Aqui tem a Beira Mar, tem uma ciclovia, gente, vai até lá longe. Vai até a ponte essa ciclovia aqui. Já paramos ali no sinal, o cara tava vendendo... Como é que é, pai? Bergamote. Bergamota. Aí o cara tava vendendo bergamota ali e a gente... O cara falou, opa, dois baldinhos por 20. A gente já, opa. Veio o balde junto, né? Porra, daí o cara tirou a laranja ali do balde e veio só o saco. Quê, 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 quê. Gente, paramos o carro, chegamos na primeira loja aqui. Chegamos na outlet da Rafaela Boss, que é um separado. E, gente, a gente acabou de olhar. Tem um outlet gigante lá, olha lá. Todo aquele troço azul lá é um outlet de sapato. E eu vim procurar hoje aqui pra ver se eu acho aquela bota que eu queria, que é uma bota over rosa ou azul. Vamos ver se a gente acha. Deixa eu dar uma olhadinha nas coisas que tem aqui. Ó, esse é o outlet da Rafaela Boss. Ai, tem... Ai, que lindo. Oi. Opa. Ah, tá bonito. Ó, daí aqui estão as numerações, sapatos. 38, 37 e 36 é o meu. Gente, eu amei essa de vaquinha. E como é que a gente vê o preço? Vamos ver aqui. Daí tem um desconto. Esse daqui é o preço original de loja e daí tem um desconto. Ó, gente. Eu amei essa. Tá super em alta agora, de vaquinha. Ó. Ela é toda peludinha. Eu amei ela. Eu acho que eu vou levar essa, mas vamos ver as outras opções também. Ó, gente, aqui é a coleção nova que tá 40% de desconto. Deixa eu botar meu tênis de volta aqui, ó. E daí a parte de trás lá do outlet. Vou mostrar vocês lá também. Mas a princípio, ó, a de vaquinha, já gostei, essa daqui. Já coloquei no carrinho. Vamos dar mais uma olhada nas outras coisas que eles têm aqui, ó. Gente, ó, gostei de mais duas aqui, ó. Gostei muito dessa daqui. E tem essa de vaquinha, que ela não é um salto tão alto, é um salto mais grosso. E ela é marronzinha, vamos ver se eu gosto. Ó, essa marrom eu não gostei tanto, eu já gostei mais da outra que eu tava usando antes. Gente, essa daqui, óbvio que não com esse look, mas eu já amei muito essa, tá? Essa daqui, a princípio, vai sim. Porque daí com o look todo preto,
Acho que fica super legal. Essa daqui é a parte do outlet, ó. Já vou cortar rapidinho, senão vai dar copyright aqui por causa da música de fundo. É, gente, dessa área aqui eu não gostei de nada, né? Você sabe como é que eu sou. Não gostei de nada, então vamos pro próximo. Vamos ver o que eu vou levar aqui, na verdade. Gostei de duas botas, vamos ver qual delas que eu vou levar. Gente, escolhi ali, vou ficar só com a bota de vaquinha e agora, né? O Daddy, que é um santo. Depois eu vou mostrar tudo em casa, as coisas que eu comprei, mas ó, Daddy. Obrigada, Daddy. Deu, gente, agora estamos saindo aqui da Rafaela Boss. Vamos dar uma olhadinha nos outros outlets e mais coisinhas pra gente ver. Gente, se não fosse passar vergonha, não era eu, né? A gente já achando que, nossa, é uma fábrica gigante. Ó, agora a pergunta é de sapato ou uma faculdade? Eu tô achando que é uma faculdade. Não é, eu tô vendo as caixas. Tá escrito ali faculdade Fael, mãe. Ah, vamos tocar que eu acho que a gente passou vergonha aqui. Vamos embora. Gente, achamos agora uma churrascaria aqui na beira da estrada. Vamos parar aqui. Tô com uma vontade de churrasquinho. O Daddy não queria. O Daddy queria no fogão a lenha. Mas hoje, como é Corpus Christi, tá tudo... É Corpus Christi? Corpus Christi? E daí a gente parou aqui. Gente, esse é meu objetivo de vida. Ser um casalzinho assim. Meu Deus do céu. Gente, entramos agora no calçadão bacana. Tem um monte de sapato aqui, ó. Esse daqui é tudo sem marca, mas tem muita coisa bonita. Eu já achei a bota que eu quis comprar ali. O pai já tá onde? Vamos ver onde é que tá o pai. O pai já tá lá pagando. Né? Ó, deixa eu mostrar pra vocês a bota que eu gostei. Essa daqui, ó. Ela é uma over. Tá sem pila. Sem pila. O Daddy foi lá. Não achei meu pai ainda. Gente, chegamos no último outlet de sapatos. Pegamos aqui essa bota over, agora a gente vai ver no feirão do pé. Vamos ver o que, que tem ali. Eu tô atrás daquela bota over que vocês já sabem, que é azul ou rosa. No joelho, que saco! Não achei ainda. Gente, tem bastante botas de trentona, ó. Lindas. Mas ainda não é o que eu estou procurando. R$79,90 as botinhas. Mas ainda não é o que eu tô procurando. Pronto, gente, não tem, como eu já sabia. Agora a gente vai no outlet principal aqui, que é o que eu tô pra mostrar pra vocês desde o começo do vídeo. Que o outlet tem todas as marcas. Tem Chute, tem Arezzo, tem John, tem Bobô, tem tudo. E agora a gente tá indo pra lá. Pronto, gente, estamos chegando aqui no primeiro outlet. Vamos em dois, decidimos aqui que vamos em dois. O Fashion Outlet é depois desse. Esse é o Premium Outlet. Que eles têm lá nos Estados Unidos e tudo mais, que vocês já sabem. Igualzinho, deixa eu mostrar aqui. Ó, tem todas as marcas que vocês podem imaginar. Eu, particularmente, não acho os preços desse excepcional. Mas o do outro é muito bom. Chegamos aqui. Aqui tem Rafaela Boss também, ó. Já entrei aqui na Lupo, gente, já levei minha calça. Comprei uma branca e uma preta. Pra gente estar usando agora aqui no inverno. Vamos dar uma olhadinha o que mais que tem aqui. Já ia ali no McDonald's, mas tem um monte de gente, então eu não quero mais. Ai, gente, sério, por favor. Cadê o meu homem pra isso? Agora o Jerry vai lá na ASICS, que é a marca favorita de tênis dele. Mamis, o que você comprou pros babies aí? Um monte de roupinha pra neném, pros meus netinhos. Ela comprou um monte de roupinha pros meus filhos. Mentira, gente. É, não tem filhos ainda. Talvez nem tenha raça, não fiquem animados. Está acabando esse outlet aqui. E já vamos pro que eu gosto, que é o Fashion Outlet. Ó, gente, essas coisinhas que a gente comprou aqui agora. Estamos saindo desse outlet aqui, que é o Outlet Premium, e indo pro Fashion Outlet. Gente, entramos agora no Fashion Outlet, eu já tô aqui na loja da reserva. Gente, tem tanta coisa aqui, olha só. Já dei uma olhadinha aqui nesse vestidinho da Lelis Blanc. Gente, tem tanta coisa, eu amo verde. Olha só como é que tá as coisas aqui. A Lelis, tem John, tem um monte de coisa aqui. Vamos ver o que eu vou comprar nessa loja. É, gente, escolhi algumas, muitas coisas aqui pra provar. Vamos lá provar agora. Gente do céu, estou fazendo compras. Mami está vendo umas coisas, só vou mostrar em casa. Mas isso daqui foi o que eu mais gostei. Fui eu que escolhi. Mami, dias de compras com a Mami. Mami filhinha.
Pronto, gente, cheguei em casa nessa bagunça aqui. Meu pai, amado de Cristo. Olha quem tá aqui. A Isa. Isa e Bailey. Gente, a Isa está aqui porque hoje é aniversário dela. E uma das comprinhas que a gente fez hoje é o presente de aniversário dela. Amiga, você vai abrir. A Isa vai abrir o presente dela. Vivara, a gente sempre ama. Pura, amiga. Gente, é muito fofo. Tô chocada. Juro. Amiga, não é nada demais, mas amiga, é muito fofa. Aquela pulseirinha da Life, amiga. Amiga. E daí quando... Ó, eu comprei a pulseira da amizade, o pingentinho da amizade. Daí quando você for ganhando presentinho, você vai botando os pingentes da amizade. Ai, eu amei, gente. E vou dar super com o vestido que eu ia usar hoje. Então já usa, já pode usar. Vou chamar mais. Ó, gente, eu vou te dando um por um pra mostrar pra vocês, ó. Primeira coisa que eu comprei foi aquela primeira que eu mostrei lá, da Rafaela Boss. Gente, eu amei muito ela de Animal Print. A Bailey vai ser a consultora aqui das coisas. E depois dela, eu comprei aqui duas meias calças. A Bailey vai consultar aqui pra ver se tá tudo certo. Tá tudo certo, filha? Tá. Mamãe, tá tudo certo. Tá bom. Ó, minha calça preta e meia calça bege. Daí eu comprei algumas coisinhas lá da reserva. Eu comprei essa calça da Rosa Chá. Eu acho que é da Rosa Chá, na real, deixa eu ver. Rosa Chá. Olha que coisa mais maravilhosa, gente, pra quando voltarem os eventos, socorro! Vou voltar um pouquinho pra falar de preço, na real. Ó, vamos lá, vamos aos preços. Já como foi outlet, essa bota, na loja mesmo, ela tava 500 e alguma coisa. E lá no outlet, eu paguei 200 reais a bota. Foi 200 reais a bota. Aqui eu não sei quanto que tava na loja real, mas eu lembro, eu acho que era 40 e poucos, lá eu paguei 20. Paguei 20 em cada meia calça. Aqui da Lupo. Me corrijam se eu estiver errada. Essa calça da Rosa Chá tava R$2.600 na loja e eu paguei R$300. Esse foi pechincha. Comprei esse body também da John John, que era, ó, era R$400 e ele saiu por R$41 no outlet. Só 41. Essa foi minha compra favorita do dia, da John John também. Da John John também. É uma jaquetinha bem curtinha que dá pra usar com uma sainha que eu tenho, que eu amo. Ela é toda cheia de pedrinha. Toda metalizada. Essa foi minha compra favorita. Ela de R$1.000. Mas essa daqui de R$1.000 eu paguei R$400. Nessa daqui. Também teve essa calça. Essa calça, não tenho certeza. Mas eu... É, da John John essa calça. Essa calça tava o olho da cara que eu tinha visto lá. Eu acho que não tem mais etiqueta. Não tem. Ela tava mil e alguma coisa. R$1.300, R$1.400. E ela saiu por R$300. Olha só o tecido dela. É tipo aquelas calças balão, sabe? Ela brilha bastante. Eu amei demais ela. Ela é muito gostosa. E por último, mas não menos importante, essa bota que não tem marca. Tipo, é uma marca que não é conhecida. Linda, gente. A camurça dela é linda. Veste super bem. Ela fica presinha na perna. E foi R$120 só. Então é isso, gente. Acabaram minhas comprinhas. Não era tanto quanto parecia, mas olha, custou tanto quanto parece, né? A Bailey já consultou e tá tudo ok com as compras, Bailey. Deixa muito like nesse vídeo, gente. Deixa like pro meu pai, que foi sentado o dia inteiro esperando a gente comprar. Parece um vídeo fútil, mas é um vídeo pra mostrar pra vocês que tem como comprar mais barato, sim. Não adianta ir lá no shopping, pagar R$2.000 no negócio, você pode ir lá e pagar 200, né? Não é de graça, mas é muito mais barato que comprar no shopping. Então, ó, vou deixar aqui embaixo escrito o nome dos outlets e onde que eu fui. Quem quiser lá dar uma olhadinha. É isso aí, deixa muito like no vídeo, se inscreve no canal. Vocês podem me pedir pelo direct do Instagram quais vídeos vocês querem que eu grave, que eu tô gravando tudo pra vocês. Se inscreve no canal, deixa seu like, deixa nos comentários. E até a próxima, meus bichinhos!